disse. Que eu disse que tinha um demônio aqui dentro. Tinha um demônio, gente, aqui dentro. Entidade demoníaca. Meu Deus. Olha só isso, gente. As mãozinhas. Ovos dentro, galera. Olha só. Dentro, ó. Pé de cabra, ó. Tá vendo? Porque o cheiro forte de bode molhado, ó, tá aí, ó. A vela já faz, eu acho que uns 2 dias que tá aí, ó. Pelo jeito, ó. Deve ser aquelas velas bem grandes, ó. Olha o tanto de cera que foi derretida já, ó. Papel queimado, ó. De fazer pedido, ó. Galera, eu tô aqui sozinho, viu, gente? Olha só. Tem gente que não acredita no diabo, ó. Que o diabo não existe. Tá aí, ó. As pessoas que alimentam isso, as pessoas que fazem com que isso exista, ó. Aí tá aí pra prejudicar a vida dos outros, por inveja, por maldade. Por isso você tem que acreditar no bem, acreditar na força de Deus. Ó, galera, isso aqui é quem não acredita em Deus. O diabo vem, ó, e atenta. Olha aqui os pés. A vela chega, tá jorrando agora. Foi só eu chegar, pessoal. A vela tá jorrando, cara. Olha aí, ó. Jorrando cera, ó. Esse aqui tá paradinho, esse aqui tá jorrando cera, ó. Caramba, velho, que é isso aqui? Que assustador. Pessoal, se inscreva no canal. Isso aqui é uma investigação sozinho. Eu tô investigando sozinho hoje. Não teve ninguém pra vir comigo e como prometido eu vim. Foi muito difícil. E eu tô aqui. E se Deus permitir, eu vou tentar destruir esse demônio, essa entidade. Então deixe seu like, se inscreva aqui no canal Investigação Sobrenatural. E tamo junto, pessoal. Eu trouxe incenso. Esses incensos, gente, é de Palo Santo. Eu tô sem Palo Santo. Vou estar utilizando ele pra cortar todos os fluidos, todos os miasmas que aqui contém. Mas antes de tudo, deixa eu falar pra vocês que o que eu tô sentindo aqui é uma sensação muito ruim. Pra mim, eu tô sendo vigiado. Eu tô sentindo um cheiro realmente de chiqueiro, de bode molhado. Eu tô sentindo um cheiro de urina, né? Cheiro de cigarro, cheiro de... Nossa, cheiro, um monte de cheiro horrível, gente. Um monte. E antes de eu destruir esse ritual, né? Essa entidade demoníaca, eu tenho que cortar todos os miasmas, cortar todo o fluido negativo que tem, né? Se livrar das lavas astrais e, por vez, destruí-lo. Eu trouxe também água benta. Foi o único spot que eu consegui. E sal consagrado. Nesse momento, olha, pensava que alguém tinha apagado. Acho que foi eu respirando. Nesse momento, gente, eu tenho que elevar os pensamentos,
pensar em máximo em Deus e os mentores espirituais, para que eu possa ter energia suficiente para cortar todos os fluidos negativos. Vocês viram caindo? Meu Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador de tudo e de todos, Senhor da luz, Senhor da bondade, Senhor do amor, Senhor da sabedoria, me dê toda a força necessária para que eu possa destruir esse mal. E faça que nenhum mal, sendo espiritual ou material, se aproxime de mim. Me guie, me proteja, me torne forte. Me dê força nas mãos, nos pés, nos olhos, nos pensamentos e no meu coração. E faça com que eu chegue à excelência eterna. Me dê muito amor, meu Senhor Deus, e muita sabedoria nesse exato momento. Que assim seja e assim se faça. Senhor Todo-Poderoso, que assim seja, que assim se faça. Pessoal, agora eu vou cortar todos os miasmas. Nossa, esse aqui, eu acredito que esse aqui é o mais forte. Eu já cheguei a sentir a energia mais forte, mais pesada. Eu já cheguei a sentir. Deus, esse túnel tá cada vez pior. Ó, galera, como é que tá a chama dessa vela? Não tava assim não. Tá derretendo, ó. Agora eu vou continuar cortando, gente, a ligação energética. Ai. Vou continuar cortando a ligação energética negativa e também eliminando as lavas astrais que aqui contém. Com certeza que tá lotado. Eu tenho certeza que eu vou sair daqui pesado, com a minha roupa totalmente carregada, com o corpo totalmente carregado. Mas que Deus me proteja. Ui, grudou. Toma, Satanás. Esse sal, pessoal, ele é consagrado. Ele é muito forte para esse tipo de coisa. E agora eu vou colocar água benta. Alguém reclamando. Eu ouvi alguém reclamando. Olha só, gente, me arrepiei todinho. Vocês estão vendo? Me arrepiei todo. Galera, quando tem vela acesa, é um risco apagar, entendeu? É um risco. Porque existe alguns sigilos que as pessoas fazem, né, esse tipo de prática, né, do lado negativo, que eles colocam sigilo nessas velas, que quando você apaga ou quando você acende, você acaba evocando ou atraindo, entendeu? Uma energia mais negativa ainda.
Então, eu estou meio ansioso em apagar essas velas. Mas, de todo jeito, eu vou ter que apagar. Entendeu? Porque também eu não sei qual foi o processo que fizeram com ela, né? Eu sei que aqui tá com um cheiro horrível. Eu sei também, gente, que tá cheio de coisas aqui, entendeu? Agora eu já posso pegar, certo? Eu já cortei todos os fluidos, mas tá muito pesado. Ó, pessoal, aqui tem cinza. Ai, caramba. Ai, vela derretida, ó. Olha, derramando. Ó, aqui tem cinzas. Essa cinza, pessoal. Ó, tá aqui, ó. É o que eu achava. São papéis que todo ritual, né? Você vai fazer oferenda e tem vários tipos de oferenda, entendeu? E nesse processo, o papel ele é utilizado em tudo para os seus pedidos, né? E nele às vezes vem cabelo, unha da pessoa, vem resto de criaturas, né? Vários tipos de coisa realmente nojenta. Eles utiliza já para isso, entendeu? Nesse papel. Então, eu vou ter que agora apagar essas velas. Eu vou apagar com água benta mesmo. Ai, meu Deus. Pra mim, ouvi alguém reclamar. Que Deus me proteja. Ó, pessoal. Olha. Estão vendo? Coisa feia. Olha isso. Olha as mãozinhas. Olha, tem um buraco aqui. Olha aí, um buraco na cabeça. Deixa eu ver o que é isso aqui. Podre, galera. Tem um buraco, que esse buraco vem até aqui dentro, ó. E aqui é ovo, gente, ó. Tem ovo, ó. Olha o pé disso aqui, galera. Olha o pé disso, pessoal. Meu Deus. Tem um buraco. Ah. Deixa eu mostrar aqui de perto pra vocês verem. Assim. Ó, pessoal, tem um buraco aqui em cima que vai até o final, ó. É como se fosse lá o estômago, alguma coisa aqui pra ver, e até na barriga. Aqui é os pés, ó. Cabelo, gente, ó. Os pés, pessoal, é tipo de cabra, de bode, ó. Vocês estão vendo? Justo. Pessoal, alguma coisa soprou em mim. Eu vou desmanchar isso o mais rápido possível. Não vou ficar muito tempo aqui, não. É mais de 9 horas. Então, bora lá, gente. Tá podre. Ai, tá pesado. Ai, meu Deus, tá fedendo muito. Ó, galera. Ó, olha isso, gente. Olha isso. Olha o diabo. A cabeça, pessoal. Tá vendo? Ó, tem um cigarro aqui. Não é cigarro, não. Papel. Ó, pessoal, tá vendo? É um buraco. Vocês podem ver, ó. É um buraco. Ó. Esse buraco. Ai, tá fedendo. Esse buraco, gente.
pelo que eu entendi agora, vem aqui dentro. Ó. Isso aqui é ovos e tá muito podre. Meu Deus. Esses pés aqui que tá me assustando. Deixa eu tirar isso aqui. Ah, não dá não. Deixa eu... Tá amarrado, pessoal. Deixa eu usar o isqueiro aqui pra... poder destruir isso aqui, essa corda aqui. Pessoal, eu não trouxe faca, não trouxe tesoura. Eu esqueci na correria. Tô cortando, pessoal, essas cordinhas aqui, ó. Pra eu poder ver o que é que tem aqui dentro. Pessoal, deixe já seu like para ajudar o nosso trabalho. Investigação sobrenatural, trabalho sério, a gente lutando contra o mal. Ai, tá fedendo, gente. Ai, o pessoal tá fedendo. Deixa eu destruir esse pé aqui. Ó, galera, aqui tá mole, ó. Ainda tá um pouco mole, ó. Eu acredito que seja porque o barro aqui é todo molhado, ó. O barro aqui desmancha. Isso aqui é a pata do diabo. Ver se tem alguma coisa dentro. Olho de cabelo. Cabelo nojento. Ai, meu Deus. Olha isso, gente. Isso aqui é barro. Vou deixar o barro aqui do lado. Mas olha isso, pessoal. Olha isso. Cabelo. Deixa eu ver outra pata. Pata, pé, não sei. Isso é pata de uma... Não sei se se chama pé de cabra ou pata de cabra. Mas isso aqui, ó. Pézinho de uma cabra. Ainda mexe, ó. Não tem nada. Ô vacilo, velho. Eu tô apertando aqui. Vai que tem uma agulha, né? Eu acho que é porque eu tô sozinho aqui. Ó, cabelo de novo. Olha só, gente. Tá vendo? Cabelo. Aqui é uma peste, então, uma agulha. Eu tenho que apertar. Ó, papel, gente, ó. Tá vendo? Eu tenho que apertar, infelizmente, mas eu tô tendo cuidado. Porque senão eu não vou ver o que é que tem aqui dentro, né? Pode ter coisas de vítima. Ah, essa é a pior parte. Deixa isso aqui por último. Deixa eu olhar logo essa cabeça. Olha só isso, pessoal. A mão disso aqui, ó. Ó, é com a mão aberta pra receber, ó. Olha só, gente. Olha a pata. Aqui é o furo, né? Ai, meu Deus, tá duro. Sentindo, ixi, papel. Só tinha um papel aqui, eu rasguei. Deixa eu
Aqui não tem nada. A cabeça. Papel aqui, ó. Olha só, gente. Vacilei. Papel bem aqui. Tem alguma coisa escrita aqui. Já que não dá pra nem ver. Hoff. Car. Dá não. Dá pra entender não. Ai. Tem um parafuso. Aí. Um chifre. Parafuso. Aqui, ó. Outro chifre tinha um parafuso. Esse aqui, ó. Também tem, ó. Um parafuso. Eu tô com medo também disso aqui desabar em cima de mim. Cabelo. Ah, não tem nada, só. Só barro. Hoje. Tudo aqui tá desmanchando, galera. Ó. O barro mole todinho. O dia que os meninos vieram aqui não tinha esse aqui não. Ou seja, daquela vez acho que faz tá aí uns 4 dias, 3 dias. Porque eu passei uns 2 dias resolvendo documentação. Ah, gente, tá podre isso aqui. Podre, podre. Ai, meu Deus. Ovo rosa. Tem um papel aqui dentro. Vou primeiro pegar esse papel, pessoal. Tem um papel aqui dentro. O papel já tá desmanchando. Quero aquela preta grande. Quero aquela preta grande que vi hoje. Moto. Quero aquela moto preta grande que eu vi hoje. Pronto, acho que já deu pra entender. É, aquelas pessoas que têm noção de magia, a gente tem que estudar magia pra poder destruir esse tipo de rituais, certo? E eu estudo há muitos anos magia. E eu vou falar um negócio pra vocês. Esses ovos aqui, eu tenho certeza que são energia vital. Esse, tem um bicho aqui. Nossa, tem uns vermezinhos. Oh, meu Deus, que nojo. Ah, meu Deus. Ó, pessoal. Olha, galera. Esses ovos que vocês estão vendo aqui, isso aqui, pessoal, é para atrair energia vital, né? Dentro de rituais, independente de qual seja, como seja, é muito utilizado a troca de energia vital para pedidos, entendeu? Porque a entidade ali, o espírito, ó, pessoal, me arrepiando, a entidade que está ali se alimentando, o espírito está ali se alimentando, ele necessita de energia vital. Por esse motivo que muitas coisas, muitos lugares eles utilizam sacrifício, entendeu? Né? Só que nesse modo aqui, são ovos. E ovos é um dos mais fortes que tem, entendeu? Porque é uma energia vital muito forte. Tem gente que faz esse tipo de trabalho durante anos. E os ovos, eles utilizam como um processo mais demorado. Ó, cheio de papel aqui, pessoal, é isso mesmo. Ou seja, ele queimava na vela, ou não, né? E jogava dentro da cabeça do diabo, né? Jogava dentro da cabeça do diabo pra cair dentro da água. Isso aqui não dá pra ver não, já tá destruído. Ixi, vou rasgar. Opa, consegui. Que era aquela mulher, olha, tá vendo?
que era aquela mulher, o resto colou aqui, não dá não. Pra abrir, já tá, tá desmanchando já. Ó, desmanchou. Então é isso, ó. Cheio, ó. Será que nasceu alguma coisa dentro desses ovos? O pior é que eu vou ter que abrir, pessoal. Infelizmente, vou ter que abrir. Ai, meu Deus. Ai. Como é que eu vou abrir isso aqui? Ah, meu Deus. Não sei se dá pra quebrar assim. Não, vai pra pocar em mim. Tô com morrendo de nojo. Olha aquele parafuso. Achei. Ó, pessoal. Tem que... Vocês podem pensar assim, ah, isso é... Esquisito fazer isso. Mas se você faz investigação sobrenatural, você tem que saber o que você tá fazendo. Ah! Tá podre. É pra respirar, não. Falta é muito. Eca. Falta muito. Galera, ali só tem, acho que é terra. Já tem um monte de pedido já aqui dentro. É não, pedido não, é tipo unha, sei lá. Então bora lá, né? Eu tô aqui mesmo. Ai, Deus. O que é isso aqui? Pessoal, agora eu tenho que ver o que é que tem aqui dentro. Acho que isso é só terra. Sei lá, uma terra bem, bem diferente, farofada. Ah, meu Deus, molhei minha roupa. Só faltava essa. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Ó, galera, dentro da garrafa já foi. Certo? Não vi nome de vítima. Essa terra. Agora a vela. Eita. A vela grande é essa. Não dá nem pra quebrar, pessoal. Olha isso. O desenho parece rosto, gente. Olha, derreteu. Faz um formato como se fosse vários tipos de caveirinha, galera. Aí, ó. Que estranho. Um monte de rosto. Não sei se vocês conseguem ver, mas eu tô vendo muito de rostinho, ó. Deixa eu ver a outra. Olha só isso aqui, gente. Que sinistro. Olha só isso aqui, ó. Olha só que sinistro, galera. Ó, ó. Nossa, meu Deus. Olha só, gente. O jeito que essa vela derreteu, ó.
Parece como se fosse um monte de alma, né? Um monte de rosto, ó, gritando, ó. Não sei se vocês conseguem ver se é pareidolia. Pode ser pareidolia. Enfim. Pavio. Eu acho que eu já abri. Já. Olha só, gente. Pessoal. Eu vim sozinho de novo. Tá difícil, gente, gravar só. Os meninos estão tudo ocupados. E eu tô tentando desenrolar aqui o máximo que eu posso, dando o melhor que eu posso. Quem quiser me apoiar, pessoal, ser um apoiador, um patrocinador, tô deixando o link aqui do Apoia-se. É o primeiro link da descrição. Porque isso me ajuda financeiramente a viajar para longe com combustível, alimentação. Porque cada viagem é muito caro. Ai, meu Deus, tô como tô cansado. Pra me passar por situação como essa. E eu tô sozinho porque me comprometi com vocês. Eu sei que tá muito difícil postar, mas eu tô sozinho. Eu espero que vocês me ajudem. Aqueles que não podem ajudar sendo patrocinador, ajude compartilhando o canal, deixando like, comentando, que isso ajuda, fortalece muito, galera, porque é muito difícil, gente. Não é muito fácil, não. Tá aqui, pessoal. Não é fácil, não, gente. Não é pra qualquer um, não. Pessoal, eu não vou queimar nada aqui, porque se eu queimar, eu tô pedindo pra passar mal aqui de verdade. Porque eu tô num ambiente totalmente fechado. Daqui até lá fora, sei lá, deve ser uns 15 a 20 metros. Então, se eu queimar aqui, é arriscado queimar essas coisas aqui, é arriscado de eu ficar por aqui mesmo, né? Então, gente, eu vou juntar tudo que tem aqui e vou dar fim. Eu vou falar uma coisa para vocês. Eu destruí esse ritual. Eu destruí. A gente conseguiu esse local para fazer essa investigação. E eu consegui vir aqui sozinho. Obrigado, Deus. Obrigado. Obrigado. Porque chegou um momento que não dá vontade de desistir. Mas eu cheguei e vim. Vim sozinho. E obrigado a vocês por estar acompanhando a gente de verdade. Muito obrigado mesmo de coração. Eu só tenho que agradecer a cada um de vocês, no fundo do meu coração, por tudo, por cada momento que você está aqui com a gente. E eu vou falar uma coisa para vocês. Eu destruí esse ritual, galera, mas a energia ainda tá. A energia ainda tá aqui, tá impregnada aqui. Eu não sei o que fazer, não. Eu vou para casa. Eu vou ter que tirar essas roupas tudo ali na saída. Fazer um banimento em mim. Porque o negócio pesou em cima de mim agora, gente. Pesou e o negócio tá muito sério. Então deixe já, pessoal. Deixe seu like, se inscreva no canal. Nos ajude para que a gente possa continuar fazendo trabalho como esse. Dando o melhor da gente, lutando contra o mal.